Night Show. Programas de entrevista tem vários por aí, mas como Game Night Show, esse você não encontra não. Afinal, aqui você pode conhecer um pouco mais da vida daquele personagem do game que você anda jogando, ou então aquele super-herói que você tanto idolatra, ou ainda aquele vilão que você mais odeia. Quer saber um pouco mais da vida desses personagens? Isso aqui no Game Night Show.